Queridas irmãs, queridos irmãos, formulo votos de muita paz para todos nós. O tempo transcorre e as atividades multiplicam-se ao longo da existência, evocando a data aniversária, quando fundamos a nossa instituição. Nessa querida e bela cidade, desejo hoje considerar a utilidade dos trabalhos espirituais no momento quando o mundo se encontra em estertores, vitimado pela pandemia que vem consumindo vidas e ameaçando a civilização e a cultura de extermínio. O homem moderno que penetrou nas grandes realidades da vida cósmica, seja no macro ou no microscópio, debate-se hoje com um vírus que irá modificar a estrutura do planeta, alterando completamente o nosso comportamento. No passado próximo, um homem terrível desenvolveu a perseguição internacional através do terrorismo, destruindo as Torres Gêmeas de Nova York e uma parte do Pentágono. E a partir de então, os lobos solitários e os fanáticos religiosos ou não, transformaram a Terra em um permanente combate. A partir daquela data, mudaram-se hábitos e costumes, e a confiança no ser humano diminuiu. Agora, um vírus é mais poderoso do que as armas nucleares, ameaçando os poderosos e os fracos, os ricos e os pobres, a sociedade em geral. Tudo isso nos leva a considerar a perenidade da vida. O ser não é apenas o conjunto de células que se decompõe. É o espírito imortal que transita através das reencarnações na busca da sua imperfeição. Nossos hábitos, nossos costumes desenfreados modificaram a psicosfera do planeta terrestre e a dignidade desceu a zero. A morte da ética, dos deveres da família e do respeito uns pelos outros foram consumidos pelos comportamentos desavisados. E a divindade mostrou que apenas um vírus pode diminuir toda a nossa arrogância e fazer que voltemos às diretrizes do bem. O Espiritismo é essa mensagem de Deus, através de Jesus, para as criaturas terrestres. Que nós, os Espíritas, amando-nos uns aos outros como recomenda Jesus, possamos, com o nosso pensamento e a obediência às leis da vida sanitária, da saúde e do bem, fazer que logo cesse essa terrível pandemia e os seus efeitos malévolos, dando lugar a uma sociedade feliz. Das terras distantes do Brasil, mas não distantes do coração, envio meu abraço amigo ao querido Mani e a todos os membros do grupo Espírita Allan Kardec da Nova Zelândia, para que juntos façamos uma ponte de luz, abraçando-nos e sendo discípulos fiéis até o momento da nossa imortalidade. Um grande abraço, Divaldo Franco.